Fala pessoal, e aí, tudo beleza? Eu sou o Richard. Se você não me conhece, tá chegando agora no canal, prazerzão. Se você já me conhece, bora que bora. E hoje, deu na telha do Careca, mostrar pra vocês mais uma entrega de um motorhome que foi feito aqui na Tomé Motorhomes. Show de bola. E esse ainda veio pelo canal. É, daqui a pouco vocês vão saber a história toda aí. Foi bacana pra caramba. Você que acompanha nosso canal aí, pô, prazerzão, só tenho que agradecer. Cara, tô muito feliz, então acho que já vale aquele joinha. Dá aquele joinha aí, se inscreve no canal. Pra se inscrever no canal é de graça, não paga nada. Ativa o sininho, fica à vontade pra compartilhar. Quando você compartilha, você ajuda a gente pra caramba. E se você comentar, você já sabe, eu respondo todo mundo, não deixo ninguém no vácuo. Beleza? Então, chega de blá blá blá. Vamos conhecer esse motorhome, vamos saber dessa história, mas antes, solta a vinheta. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion, got my statement. Fala galera, voltemos! Olha os dois aí, ó. Bom, esse aqui eu não sei se vocês conhecem, mas a galera que acompanha já sabe. Esse aqui é o Tomé da Tomé Motorhome. Tá com a camiseta dele aqui, ó. Tomé Motorhomes. Tá aqui em Santana, no Paraíba. Contato dele tá aí no descritivo, tá aí embaixo, ó. Tá passando uma moto aí, é sempre assim. Contato dele, vou deixar aí no descritivo. O descritivo fica logo abaixo do vídeo. Beleza, se alguém quiser fazer motorhome, fazer manutenção em geral, beleza. E se vocês querem saber como é que é a manutenção, vou deixar no card aí, ó, um vídeo de manutenção. Manutenção que a gente fez aqui, ó, da purpurina. Aí vocês vão entender o que eu tô falando. Esse daqui é o novo proprietário do ônibus. Que ônibus que é esse? É um Volare W8. E como é que é o nome do senhor? Meu nome é André. O nome dele é André. André Rocha. O nome dele é André. Como é o nome do bichão aí do motor? Zima Blue. Zima Blue? Isso. É, Blue eu entendi por que que é. Agora, por que que é Zima não? Pesquisa na internet. Como é que escreve esse Zima aí? Como se pronuncia? Zima Blue. Z-I-M-A? Zulu Índia. Mike Alpha. Eu não entendi o que ele falou. Ô, louco, o homem não é fraco não, hein? Tá legal. E você conheceu como? Como é que você ficou sabendo aí? Ah, foi através do seu canal. Foi através... Chega foi. Mais pertinho pra enquadrar aqui. Tomei aí, isso. Foi através do canal? Foi através do canal. Tava lá na internet, lá, exatamente, tranquilão, lá, pesquisando, apareceu o já Careca. Já tinha comprado o ônibus. E tava pesquisando empresas, né? No Brasil inteiro eu tava pesquisando. E quando eu vi, eu falei, pô, mas tem aqui perto, pô, em Santana do Parnaíba. Isso, aqui, né? Isso. Vou lá, liguei pro Tomé. Falei, olha, eu vi lá no canal do... Deu a telha no Careca, daí pegamos amizade, fomos conversando. Isso. E chegamos. Trouxe o ônibus, trouxe pra gente ônibus. Dar uma olhada. Show de bola. Trouxe e já deixou. Eu tô passada, chocada. Já deixou. Deixei, foi verdade. Olha, deixou. Já no deixou dia de que ele cara. Veio, falou, não, já vou deixar. Gostou e já deixou. E, foi, verdade, liguei pro meu filho, ele veio me buscar lá de Araras. Olha isso. Aqui. Na verdade, o ônibus ficou ainda uns 4 meses guardado, porque eu tinha outros carros na frente. Aí a gente, senhor André, eu posso ficar com o carro aí, mas eu não vou mexer, não. Tem problema. Explicou tudo direitinho, foi tudo certinho? Puxa. Do jeito que você queria, senhor André? Superou minhas expectativas. Então fechou, depois dessa vamos mostrar o busão. Porque o povo tá curioso, eu quero mostrar esse busão. Que busão que é mesmo isso aqui? W8. Volare W8. É o Volare W8, grande, hein? Olha aqui que legal, aqui já tem uma tulha aqui, ó. Essa é da bateria. Da bateria, ele tem, ó. O Tomé vai abrir, essa, olha. Essa tranca, a tulha, foi tudo a gente que fez. É mesmo? É. A tulha também, a tranca, tudo? Olha que legal, bacana. Aqui atrás é o que vai aqui. O que que vai aqui? Esse aqui foi o seguinte, a gente teve que puxar o tanque de combustível pra frente. Ah. Por conta que ele tem vaso. Ah, ele tem um vaso náutico. É. Aí a gente tem que fazer a caixa de esgoto. Ah. Aí tiramos o tanque daqui e colocamos aqui. Pôs pra cá, entendi. Olha que legal. Por isso que tá invertido aqui ainda, porque eu vou pintar, pode ver, ó. É verdade, eu não tinha reparado. É. A pintura tá invertida. Exatamente. Olha as janelas dele, ó. Que bonita a janela, bem ampla, hein? Aqui tinha um conjunto de janelas. A gente removeu tudo. O conjunto original. Vidro. É. Vidro original. Arrancamos tudo, colocamos um ACM. Bacana. De rocha e instalamos as janelas. Bacana pra caramba. A sala, dormitório e banheiro. É, esse aqui é o banheiro, né? Banheiro. E lá é o dormitório. Exato. Show. Aqui tem a entrada de ar, de alguma coisa. Isso.
Vamos mostrar? Nós estamos aqui. Essa entrada de água é geladeira. Da geladeira. Ah, da geladeira. Tá exatamente aqui. Ah, entendi. Vamos mostrar aqui, ó. Quero mostrar para vocês, ó, a entrada de água. Isso. Nós estamos aqui apertadinho, porque o bichão é grande, né? Olha que legal, eles fizeram a... Mercosul. O Mercosul. A sinalização do Mercosul. O que que tem aí, Tubé? Fala para mim. Esse aqui é a saída do aquecedor de passagem. Ah, legal. Saída dos gases aí. Ó, seu Tomé e seu André, se vocês quiserem falar alguma coisa, pode me cortar e ficar à vontade. Bom, que eu falo mais que o homem da cobra. O pessoal fala, caramba, esse careca fala pra caramba. Essa é a tulha de acesso. Olha a tulha de acesso. Vem aqui, vamos dar uma olhada aqui. Olha, tem luz. Dá pra ver o outro lado lá, o gás tá aqui. Aquecedor de passagem. Sim. Gente, dá uma olhada na instalação do gás, cara. Essa instalação de gás é em muito pouco lugar que você vai ter uma instalação de gás. Na verdade, nenhum lugar. Nenhum lugar, Tomé? Pode nenhum falar lugar. Mesmo? Nenhum lugar, Tomé? É uma empresa exclusiva que vem montar Nenhum, eu não vi nenhum motorhome. Eu fico com medo de falar. Vídeo, tudo. Nunca viu, Tomé? Nunca. Foi a gente que... Então, vocês estão vendo aí, gente. É exclusiva essa passagem de gás aqui, ó. Nós vamos fazer na purpurina. Nós vamos fazer na purpurina, ó. Então, mas ó, quero mostrar, fica o gás aqui, a água. Essa é a água mineral. Isso. Que tem uma saída que sai, aquela bombinha puxa, sai lá na cozinha que a gente vai ver lá. É, tem uma bombinha ali e a água vai sair lá dentro lá já. O corote aqui do climatizador. Isso. A caixa do ar condicionado. Quatro baterias. Quatro baterias. Dentro dessa madeira. Tá dentro aí dessa madeira? Isso. Vamos do outro lado. Também tem a bomba pressurizadora. As bombas pressurizadoras, que é a água, né? Isso, juntamente com o acumulador, lá no fundo. Ó, ele tá lá no fundo, lá. Olha que legal, gente. Não sei se vai dar pra ver. A Caolha não filma muito bem à noite, ó, no escuro. Mas tá lá, ó. Eu vou do outro lado, lá que tá pegando mais sol. Vamos ver aqui, tá? Aqui atrás. Chega aqui que eu sei que vai ter uma frase aqui. Eu quero saber como é o nome da frase que vai ter aqui que você falou. É, essa frase vai ser o seguinte. O destino não importa. Isso. Basta isso. Só isso, o destino não importa. É isso que ele vai colocar aqui, o destino não importa. Olha aqui, já tem as saídas aqui, ó. O ar tá ligado, tô sentindo a saída do ar aqui. Tudo feito pela Tomé Motorhomes, hein? Dá uma olhada aqui, ó. Ah, aqui, ó, é a luz de Mercosul. Sim. E o legal aqui, ó, que ele liga aqui, ó. Quando tá ligado o ônibus, ele liga e desliga aqui. O exaustor, tem um exaustor aqui dentro, em algum lugar. Tem. Ali. Olha lá o exaustor, olha lá. Para tirar o calor daqui de dentro e funcionar. Olha que bacana. É o carregador. O carregador dele aqui dentro. Aqui nessa parte que é mais escurinho. É a parte da elétrica. É a parte da elétrica. Ó, tá tudo aqui, ó. A parte da elétrica, tá tudo aqui. Ele tem dois controladores. Quanto que tem? Eu quero saber agora, quanto que tem de bateria? Bateria tem quatro baterias de 240 ampere. Quatro baterias de... 240 ampere. 240 ampere. 960 ampere. 960 ampere. É. Tem energia aí pra uma autonomia aí no mínimo de 15 dias. Caramba. E fala uma coisa, de placa solar? Tem uma de 445, duas de 150. Caramba, por isso que tem dois controladores. Por que a gente diversificou? Porque é o seguinte, tinha a posição da claraboia. Sim. Aí a gente teve que pôr uma de comprido e duas lá na frente. Entendi. E de água? Quanto tem de água? De água temos 340 litros. Fica lá embaixo? Não, aqui. Fica aqui? Fica aqui. Atrás da... A água ainda fica aqui ainda? É. As baterias, a água... A água e as baterias. Caramba, cabe tudo aí? Quanto tem... negócio grande da pleura, bicho? Então tem quanto você falou de água? 340 litros. 340 litros de água. Eita que o homem vai poder tomar banho até dizer chega, hein? Mas tem que usar com cuidado. Tem que usar com cuidado. E esse trem aqui, eu quero saber o que é esse negócio aqui. Mostra aí o que é esse negócio. É o famoso leão. Que diacho de leão? Isso morde. Que diacho de leão que é isso daí? Esse aqui é pra caixa de detritos, quando ela enche. E quanto você tem de caixa de detritos? 180 litros. Ô, louco, dá pra fazer muito xixi totô à vontade, cara. Ah, que nojo. Mas vamos supor que se aquela semana que você pegou uma diarreia lascada e se encheu esses 180 litros em 5 dias. O cara tem que estar com muita diarreia. Mas tudo bem. Aí fala, caramba, eu não posso soltar isso aqui em qualquer lugar. Exatamente. Eu não sou desses que soltam em qualquer lugar, não. Aí o que você faz? Pega e enche esse negócio. Enche, ele tem todo o esquema aqui, você pode encher por aqui também, pessoal. Depende da abertura que você tem lá, põe. Você abre lá o registro, né? Enche, ela tem 40 litros. Nossa! Depois você pega essa mangueirinha aqui, você conecta e
Na realidade é aqui, isso, né? Isso, isso. E despeja em qualquer despeja sanitário. Despeja sanitário. Posto qualquer... de gasolina. Isso. Aí você consegue fazer o descarte de forma certinha, que apropriada. É apropriada. Isso, isso, isso. Ele isso. tem 40 litros pra isso, porque tem que ser proporcional, congruente. Eu não entendi o que ele falou. Congruente, vocês vão escutar muito essa palavra. Congruente é. Ao tamanho da caixa negra. Ah, é esse cara. Proporcional, por isso. É esse. É o seguinte, às vezes você tá com um ônibus, tá parado num lugar, não quer perder a vaga, porque né, você tem que tirar pra ir num camping, alguma coisa. Então você pega, tira, coloca no leão, isso. Vai lá, descarta e volta. Show de bola. Se for o caso, enche de novo, faz uma ou duas viagens. Show de bola. Que tempo, é o que, né? Tempo é o que mais a gente quer ter, né, Sandra? Exatamente. Tempo é o que mais a gente quer ter. Bacana, pode guardar o leão aí. Por isso que eu falo, o destino não importa. Isso, é. O que importa é o trajeto. É isso aí. Vocês estão vendo, vendo a purpurina aqui, nós estamos aqui também aproveitando. E como, pô, a gente não podia ficar de fora, né, cara? Porque, pô... Saiu, foi cliente que veio pelo canal e fez aquela Tomé, nós estamos aqui. E o Tomé ainda paga o almoço, a gente pode ficar aqui à vontade. Olha aqui, ó. Aqui tem a outra janela. Olha que bonito. O toldo, cara. O toldo lindo, cara. Todo protegido. As lâmpadas, tudo em 12 volts. As lâmpadas, tudo em 12 volts. Vamos ver esse bichão. Vamos vir aqui por dentro aqui, ó. Ele tem mais uma tulha aqui. Tem mais uma tulha. Olha que legal. Olha essa tulha tem a duchinha. Olha que bacana a ducha. A gente tem também um ponto de gás auxiliar. Olha, deixa eu filmar esse ponto de gás. Daqui, ó. Aí, ó, o ponto de gás. Olha lá, dá uma olhada lá que legal, ó. Por quê? Se quiser fazer uma fritura, alguma coisa, isso. Seu André não optou por cozinha externa, uhum. Por enquanto, ele falou que se decidir depois, mas o gás já tá aqui. Dá pra fazer uma cozinha externa aí, se quiser? Dá pra fazer. Se o cara tiver um motorhome desse aqui e falar, pô, eu quero fazer uma na minha. Pode trazer. Você pode trazer que ele faz aqui? Pode trazer. Aí sim, hein? Bacana. E olha como é grande, cara. Um monte de cadeira, mesa. Tem um monte de coisa aí que cabe aí. Macaco. Caramba, show de bola. Chave de roda. Olha, macaco, chave de roda. Vai lá, senhor. Eu quero mostrar aqui logo de cara. Eu quero mostrar aqui logo de cara o painel que tem aqui, ó. Vamos acender as luzes. Aqui você acende todas as luzes de fora, ó. Aqui você acende todas as luzes do bichão. Do Zima Blue. Quer saber o porquê? Só pesquisar na internet. Bicho, Zima é difícil. Blue. Google vai ter que falar. Ele não falou. Nem eu sei mesmo, de verdade. Ó, tem aqui, ó. A caixa d'água dos detritos, que tá vazia. Aqui tem a água servida, que já tá pela metade. Tem água servida. Eu esqueci de perguntar. Quanto que tem de água servida? 180 também. 180, cara. 210. Eu achei que fosse 180. 210 de... Você vê debaixo do ônibus. É muita água servida, homem. Rapaz, o homem pode ficar... Essas caixas d'água, tudo feito aqui também. Tudo feito aqui, as caixas d'água também? A gente faz tudo aqui. Com aquele material polipropileno. Exatamente. Gente, é muita... Tá quase a quantidade de água que eu tenho pra minha água normal lá da purpurina. Exatamente. Autonomia bacana. Autonomia top das top, velho, pelo que eu tô vendo aqui. Muito bom mesmo, velho. Todo ônibus é controlado por aqui. Todo ônibus é controlado por essa saída aqui, painel, né? Por esse painel. Olha que legal, ó. Aí então tem essa parte aqui que vocês viram, que é os marcadores de água. Aqui vai ter aqui, ó. Vai ter aqui que eu não tô conseguindo ler, que eu tô sem o óculos. O climatizador. Aqui tem o... Não, esse é o climatizador, o outro é acessório, que são os USBs. O acessório que são as USBs. A terceira é a lâmpada. Olha lá, liguei. O outro acessório e o outro é a bomba. O outro acessório é o climatizador, Os climatizadores. Também. E aqui tem tem a entrada de... Que é aquela entrada de... Tipo acendedor de cigarro. E desse lado aqui, ó. Duas USB. E a chave geral embaixo. Isso, a chave geral em vermelho aqui. Pá! Já era. Super legal, segurança. Que bacana, careca, falar também que tem uma luz de entrada. O que que é? Você acende. Entendi, entra, olha lá. Pra não entrar no escuro, né? Entendi, tá aqui fora. Aí, pô, tá tudo escuro. O cabra vem aqui, ó, luz de entrada, pá, já dá aquela clareadinha. O cabra entra e vamos entrar então. Porta-chinelo. Porta-chinelo, rapaz. E tem mais um nichozinho que dá pra guardar mais alguma coisinha aqui. Porta-chinelo. Tá todo arcapetado, todo chique pra caramba. Vamos entrar. Lembrando, galera, motorhome é igual casa de japonês, hein? Pra entrar tem que tirar o chinelo, hein? Não pode entrar calçado. Bora que bora. Vamos mostrar aqui. Olha só.
Olha só. Não, filma eu aqui, filma eu aqui, filma eu aqui. Vou filmar eu. Olha só, olha só. Rapaz, o tamanho do busão. Caraca, velho. Olha eu aqui. Patrão, você acha que eu vou perder essa oportunidade? Agora eu tô patrão, mano. Não tá... É, tá bom. Tamanho do bichão. Me empresta aqui, seu André. Olha só o painel, coisa mais linda. O painel, os estofados, olha tudo os estofadão. E o escarpete, tá bonito pra caramba, velho. Muito legal, bacana pra caramba. Esse Volare é show, hein. Olha aqui, ó, vou mostrar. Como é que liga as luzes aí da casa aí pra dentro pra ajudar a caolha? Mostra pra mim. Tanto leve como luz interna. Temos aqui, ó, aqui é a luz do corredor. Liga pra mim, liga aí, isso. Aí. Aqui, ó, temos a luz de LED. Aí, abre essa janela pra mim, vamos abrir essa janela. Nós olha. Temos, ó, a gente tem, caso queira. Olha que legal. O mosquiteiro, né? Mosquiteiro, é. Aí você... Baixou o mosquiteiro? Baixou, tá, você tem essa abertura na horizontal, isso. Mas ela também de forma basculante, você abre ela toda... Todas elas são assim. Que show! Que show! Tá. Então quer dizer, tá chovendo? Isso, pode deixar pode, assim. Pode, não pode. Tá chovendo, pode deixar ela fechada, abre de lateral. Exatamente. Aí o pernilão quer me pegar, o pernilão quer me pegar. Quer, vai pegar nada. Olha lá, pernilão não pega mais e entra o ventinho. Exatamente. Ah, quero dormir até as 3 horas da tarde. Pronto, vai dormir até as 3 horas da tarde. É isso aí. Caramba, olha só essa pia, gente. Isso. Olha o tamanho dessa pia. Água quente e fria. É, rapaz, dispenser, a água que vem lá, de... essa daqui? Essa é potável. Essa é a água... mineral. Essa é a mineral que dá pra beber. Aqui, ó. É, aqui o... Olha lá, olha que da hora. Aqui é o dispenser, do sabão pra ele poder lavar a louça o dia inteiro. Aqui, ó, olha que show a água. Água quente e fria. Água quente e fria, quer dizer, você não vai passar frio quando a sua mulher mandar você lavar a roupa no inverno, lavar a louça no inverno. Não, não vou. Você vai poder lavar a louça no inverno tranquilinho. Tranquilinho, show do jeito que ela gosta. Do jeito que ela gosta. Olha os armários, olha o tamanho desses armários. Meu senhor do céu, um mais lindo que o outro. Com as travinhas já tudo no jeito. Cara, tá bonito, hein? Olha aqui, vocês estão vendo o tamanho da pia, é muito grande. Do lado de cá, daqui a pouco eu vou pro fogão, o fogão vocês já viram ali. Do lado de cá, vamos acender as luzes, ó, tem mais luz. Tudo que tiver de luz, a gente acende. Tem mais os armários aqui, cabe muita coisa. Pode deixar aberto aí que me ajuda. Isso. Desse lado de cá, mesmo esquema. Tem o mesmo esquema que tem do lado de lá. Aqui você vai ter mais um USB. Olha que legal, gente. Mais USB para carregar. Tomada para carregar ali na externa, no inversor. A lâmpada. Meu, olha essa dinete. Isso. Essa dinete, mostra, pode vira mostrar. Vira uma cama, tá? Olha lá, galera. Fácil, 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 fácil. Aí, se for solteiro... Você pode fazer isso aqui. Olha lá. Pronto. Vai vendo. Pronto. Já tem uma cama de solteiro. Já tem um camão de solteiro sossegado. Puxando ela, temos uma bela cama de casal. Dá pra puxar ela? Ô, louco. Mas depois a gente puxa. Agora não. Agora puxou, puxou, tem uma cama de casal. Olha o piso, que bacana, como tá bonito esse piso. Ele tá numa cor bonita. Gostei da cor, hein? Essa cor aqui tá bem clarinha. Eu quero saber o seguinte. Como é que foi feito o revestimento desse carro, o isolamento desse carro? Lã de rocha. Lã de rocha. Todo revestido. Não é aqueles isoporzinhos fino, não, vagabundo, não, né? Tem que ser lã de rocha. Lã de rocha. Lã de rocha não pega fogo, é um bom isolante térmico. Uh-huh. É, ele é meio complicado pra trabalhar. Porque dá aquelas, aquelas coceiras lá. Mas a gente tira um dia só pra mexer com isso. Ele. E outra, a gente veda todos os armários, os cantos dos armários, pra não vir... uma eventual poeirinha. Entendi. Ela já é aluminizada. Entendi. Mas a gente veda todos pra não cair nada, não sair então nada. Tá muito bem, vamos dar uma olhada aqui no armário que ele falou. Vamos abrir esse armário. Opa. Cuidado, cuidado, cuidado. Olha lá, ó. Tudo vedado o armário, olha lá. Tudo vedado, olha lá. Tudo vedado, não tem nada, não passa nada. Com as partes de cima. Isso, tudo muito bem vedado. Aqui, ó, fogão, o fogãozão, quatro bocas gigante, com forno, e tem mais uma gaveta ali embaixo, ó. Gaveta que não falta, não falta. É, dá uma olhada nesse gaveteiro aqui, o tamanho de que tem um monte de coisa aqui, ó. Meu, tem quase 2 palmos, velho, só de profundidade. Meu, gaveta que não falta. Pra cá eu acho que eu já peguei. Ah, o climatizador. Quero mostrar o climatizador, ó. Tem um climatizador aqui, eu chamo de ventania 1, ventania 2. O climatizador, o reservatório dele tá aqui embaixo. O climatizador, o reservatório dele tá aqui embaixo. Olha onde eles colocaram, que da hora. A água fica fresquinha. Com reabastecimento prático, ó. Cara, e isso que eu queria falar também, aproveitando que o senhor André mostrou.
o reabastecimento dele é mole pro gato. E outra coisa, tá vendo esses tipos de encanamento aqui, ó? Esses encanamentos, dá uma olhada. Tudo muito profissional, cara. Tudo muito no jeito. Olha aqui os cotovelos, é tudo encaixe rápido, liga e desliga. Essas mangueiras também não vi em lugar nenhum, não. Eu não vi ainda nenhum motorhome, não. A gente coloca... Ela é um eventual problema que possa vir, o próprio cliente pode pegar uma conexão, tirar ou puxar mais um ponto de água a qualquer momento. Caramba, essas conexões, vamos pôr na purpurina. Vou mostrar quando a gente fizer isso, a gente vai fazer... Quando a gente fizer o gás, a gente já dá. Isso, que nós vamos mostrar. Nós vamos mostrar pra galera a instalação de gás, como é que a gente faz. Por quê? Porque esse gás, essa instalação de gás... É a melhor que eu já vi, cara. É normatizada. Normatizada, né? E é segura, não tem pra ninguém. Bora continuar. Olha a geladeira do homem. Um detalhe só, viu? Aqui nessa dinete são baús também, viu? Ah, verdade. É. Baúzão, então cabe coisa pra muita entrar, coisa. Rapaz. Vai muita poder coisa. Levar muita coisa, a patroa vai ficar muita feliz, coisa. Hein? Esse homem vai viajar o mundo inteiro. Já tem o primeiro lugar que você quer ir? Paraná. Já quer ir pro Paraná? Visitar minha filha. Aí, vai visitar a filha. Tem neto, não? Tem. Vai visitar os netos. A cama da netinha. Aí, já tá com a cama aqui, já vamos chegar aí. Vamos mostrar. Olha o micro-ondas. Tem um micro-ondas, vocês estão vendo aqui. Olha a televisão, que da hora. Não! Eu sei que essa televisão... Ih, rapaz, bugou. Televisão. Essa geladeira aqui, ó. Tá em 12. 12 volts. Na verdade, ela é quadro, né? Ela é quadro volts? Ah, se ele conectar em algum lugar, ela entra automática na rede externa. É mesmo, ele pode conectar em qualquer tomada. E nessa hora, ela preserva a bateria, né? O banco de bateria dele. Caramba, então vai durar muito mais o banco de bateria dele. Ela tá em quadro volts, vai ajudar pra caramba. É. E aí também assim, quando tá carregando, se ele pegar uma semana de... Vamos supor, tô uma semana nublado, nem sei se vai abrir o tempo. Conectou, ela passa pra energia externa. Ela passa pra energia externa, bacana pra caramba. Ô, loirinha do YouTube! Vamos abrir a geladeira deles, vamos saber o que eles comem, vamos saber o que eles bebem. É a intimidade, a gente aqui vai entrando na intimidade deles. Dá uma olhada. Ih, tem trava. Tentei abrir, não consegui. Pode abrir? Tentei abrir, não consegui. Ah, agora... rapaz, o homem tá pobre, rapaz. O homem tem aqui, ó, um Nescafé, que é pra ele... Não, mas isso aqui eu nunca tinha visto. Nescafé aqui é um iogurte de café. É isso nunca mesmo. Tinha visto. Cada hora feito o povo... só em Araras, viu? Feito só em Araras. Só em Araras. Cada hora o povo inventa uma história. Olha a geladeira dele, o frio tá tudo congelado. Mas é lógico, gente. Ele tá tirando o carro agora, né? Ele tá saindo da fábrica. Pô, tem umas águas. É por isso que o título do vídeo tá... Tirando o motorhome da fábrica, caramba, né? Sim, por isso, olha aqui, mostra pra mim isso aqui, seu André. Opa, esse aqui é o porta-temperos, ó. Temos três porta-temperos aqui. Olha que legal. Olha aí, ó. Super. Bacana pra caramba, olha o tamanho disso. Rapaz. Cada coisa, hein? Show de bola. Muito. Bacana pra caramba. E olha essas... Olha essas pastilhas, né? Tudo bem, combinando com a cor do carro. Olha aqui, ó, o esquema da água mineral, água potável. Isso. Porque a água potável é água para lavar roupa, tomar banho. Isso. A água mineral é aquela que vai beber e vai cozinhar. É isso? Se eu falar alguma coisa errada aqui, tu me corrige, hein? Isso aí foi criado o seguinte. No meu motorhome, a Lu cismava de comprar aqueles galões e põe esse galão para cá, põe o galão, saía, o galão caía. Isso. Aí eu dei um jeito de pôr. Porque aquele galão de 20 litros você compra em qualquer lugar. Isso. E já sai direto na pia. Isso. E aí, quer ver? Filma aqui. Aí deixa essa água pra cá. Ó. Opa. Eu filmei errado aqui, mas agora sim, tô filmando certo. Filma errado aí, ó. Aí. Liga a bomba. A bomba tá desligada. Aí. Pronto. Olha aí, ó. Aí. A água tá boa. Ainda tá com gostinho do cano. Do cano ainda, tá nova? Ele tá se aproveitando da minha sede pra tirar o gostinho do cano. Tá zero, velho. Tá zero, já pensou? É, muito luxo. Bom, vamos lá, vamos continuar. Eu quero mostrar aqui, ó, o seguinte. Esse quarto, você já mostrou o belichezinho? Não, não é um beliche, ele é uma cama. Na realidade é um lugarzinho, vai. Como é que se diz? É um sofazinho. Um sofazinho, mas cabe uma pessoa dormindo aí, não muito grande. Não muito grande. Um netinho, uma netinha. Isso. Ó, o ar-condicionado tá ligado. Tá ligado. Eu já senti a brisa. Isso. Bacana. Mas aqui você senta pra um descanso, pra uma leitura. Entendi. Enfim,
Pra o que você quiser, mas ela. E a netinha sobretudo. Sim, isso. Curte aí, dá pra ler um livro. Isso. Olha aqui, ó. Exato. Tem aqui a parte de cima, mais mesmo, armário. Mais armário. Mais armário. Caramba, é muito armário. Ó, tem aqui também mais um carregador de USB embaixo. Também são gavetas, olha, né? Nós temos gavetas aqui. Olha lá. Olha que mais legal. Mais gavetas. Gente. É muito grande. Embaixo. É muito grande. E mais aqui também tem outro compartimento. Porque esse aqui levanta. Olha lá, olha lá, olha lá. Ele levanta, olha lá. Olha lá, ele tá carregando uns coletes. Colete ali. Já pra ir pra beira do rio já, olha. Putz, que da hora, ele já tá no jeito já pra ir pra viajar. É. E a escada também, eu tô vendo a escada ali, ó. Eu tô vendo a escada ali, ó. A escada ali também é o degrau e o degrau também é um gaveteiro, ó. Exatamente. Olha aqui. Ó. Oh, deixa eu falar uma coisa. Olha lá, que legal, ó. Olha aí, caramba, tem muito espaço, velho. É muito grande. Mas aqui, a gavetão, ó. Aí, olha isso, gente. Cara, gigante. Tava vendo o quarto, cara? O quarto também é grande, hein? Ficou gigante. Vamos ver aqui. Olha isso, gente. Você viu o corredor, já. Olha não, o tamanho isso aqui. Filma nós dois. Tomé, filma nós dois. Eu sou magrinho. Eu sou magrinho. Pode contrário, Tomé. Pode virar o contrário. Isso. Eu sou magrinho, ele é mais gordinho. Nós dois estamos no corredor. No corredor, velho. Olha só. Dá uma olhada. Será que ficou amplo? É isso que eu ia falar. Olha a amplitude que ficou esse corredor, cara. Ficou muito legal. Foi uma das preocupações do seu André. Ficou muito legal. Ele tava com medo desse corredor ficar estreito. Aí a gente sempre mediu, vinha, ele fazia as visitas frequentes. Bacana. Exatamente. Pra caramba. Vou mostrar aqui. Top. Pode continuar. Ó, agora o senhor filma pra mim. Seu André. Olha isso. Vou subir aqui. Aqui tá muito chique. Olha só. Falta o colchão ainda, cara, né? Falta o colchão, é lógico, né? Mas eu vou entrar. Aproveitar que não tem o colchão. Aproveitar que eu entro até quando tem o colchão, né? Mas olha isso, gente. Dá pra você dormir. Se quiser ainda, ó. Dá pra dormir de assim. Bota o travesseiro. Pior aqui. Que é verdade. Ó, bota o travesseiro aqui. Tu dorme assim, a patroa dorme aqui. E sai todo mundo assim e não atrapalha ninguém. Se tá vendo o que quiser, pô. Dorme de assim, cara, ó. Verdade. Vai vendo, ó. Que sossego. Agora é grande, hein? É grande. É grande. Rapaz, olha aqui, ó. Tem aqui uns porta-nicho aqui, ó. Que eles colocaram. Tá aqui, tá bom. Tá ótimo. Ficou bacana. Tem a janela. Luz de leitura. As luzes de leitura. Mais uma janela do lado de cá. Ó, falar um negócio pro senhor, viu? Tá muito bonito mesmo, tá grande. Opa. E outra coisa. Ainda tem aqui ainda, gente, ó. Se quiser, dá pra guardar mais coisa aqui, gente. Olha, e eu ia falar, sabe o que eu ia falar pro senhor também? Eu ia dizer o seguinte. Além dele estar espaçoso, grande, muito bem distribuído, tudo legal, ele tá muito bom na autonomia, ou seja, o senhor tá com a casa maravilhosa. O senhor tá de parabéns, viu? Obrigado, parabéns, velho. Eu fico muito feliz. Parabenizar o Tomé. Eu vou parabenizar o Tomé. Mas eu fico muito feliz em saber que o senhor veio lá pelo nosso canal. Foi pelo seu canal. Eu fico muito feliz. E fico feliz também, porque é o que eu sempre falo pra galera. Eu, quando vim aqui na Tomé, fazer o vídeo da Tomé a primeira vez, eu vim, fizemos o vídeo e eu saí daqui com uma boa impressão. Por quê? O meu medo qual que era? Galera assistiu o meu canal e de repente eles não corresponderem. E eu fiquei muito preocupado. Mas, como eu já falei, não é isso que está acontecendo. Inclusive, seu André, eu vou deixar no card aqui em cima, aqui, ó, o vídeo da outra entrega que nós fizemos aqui. Que foi o seu Sadi que comprou. Só que não era um motorhome tão grande. E no caso ele comprou já. Ele foi o carro e a montagem. Foi tudo aqui. Foi tudo feito pela Tomé. Inclusive o carro era da Tomé e a montagem foi da Tomé. Mas o mais louco é que ele comprou tudo no escuro. Se você quer saber direitinho dessa história, depois você clica no card aqui, que eu vou deixar aqui, que é o seguinte, aí você vai saber, mas primeiro você assiste esse vídeo aqui, depois você assiste aí, clica nessezinho aí, que essezinho aí vai dar o card. Agora eu quero mostrar o seguinte, eu quero mostrar o banheiro, olha a porta espelhada. Como é que já é espelhada a porta, vai vendo, olha o tamanho dessa porta. Espelhadona, bonita pra caramba. Show de bola. Vai poder colocar aquele terno. Não sei se você vai colocar terno, mas já pensou? Mas se quiser, dá pra se vestir. Vai no encontro. Quando tiver aquela festa fantasia no encontro, já dá pra você se ver todinho aí, ó. Vamos abrir, ó. A trava. Isso. Aí pode abrir pra mim. Olha, seu André vai abrir pra mim. Aqui. Abriu aqui, ó. Olha aí, ó. Vamos entrar no banheiro. Olha o tamanho desse banheiro, gente. Meu senhor do céu. Olha aqui, ó. A duchona acendeu a luz. Aê! Olha o espelho que tem aqui, ó. Tem um espelho aqui, ó. Que bacana. Parabola. Aqui, ó, ele tem aqui, ó.
sistema da água, bacana pra caramba. Olha aqui, ó, pra pegar o sabonete. Aqui, ó, é quente e fria aqui a ducha dele. O box tá gigante, tem uma claraboia aqui, ó. Isso. Top de linha. Só apertar aqui que ela vai funcionar aqui, ó. Ó, vai ligar o exaustor, vai ficar bacana. Vou mostrar aqui desse lado aqui, ó. Conforme fecha aqui assim, ó, você já dá de cara com o iluminado dele, ó. Olha o iluminado dele. Se você não assistiu o vídeo do nosso iluminado, dá uma olhada no card que eu vou deixar aí pra você aí, ó. Caramba, aí vocês viram quanto que ele tem de água, de caixa de água de detrito. E ainda, ó, tem a janela aqui, ó. Lógico, depois é provavelmente ou ele vai botar um blackout ou ele vai botar uma cortininha. Mas se você quiser, ó o tamanho dessa janela. Cara, dá pra curiar, a vida do vizinho facinho. Você... Pobre é uma coisa triste. Seu André, mostra aqui pro pessoal, filma aqui, ó. Pode filmar daí mesmo, que o pessoal vai ter uma ideia da amplitude, ó. Aqui é o banheiro, ó. Tô tomando um banho, a ducha tá caindo ali, pá, tá. Não tô nem aí. Eu ficava olhando, eu ficava tomando banho aí, ficava dando uma olhada aí no povo ali e tal. Sossegado, hein? Show de bola. Caramba. Ó, gostei. Opa, obrigado. Gostei do Zima Blue. Zima Blue. Zima Blue, Zima Blue. Zulu India Mike Alpha. Eu gostei do Zima Blue. Show de bola. O pedido do seu André também foi preservar a claraboia do ônibus. Preservar a claraboia, olha lá. Pra mim é importante. Olha lá que legal. Isso é bom pra caramba, olha que legal. Bacana pra caramba, hein? Entra o ar, se quiser, um ar natural. Isso. Aí ele tem os climatizadores, ele tem um ar-condicionado. Entra, eu quero saber o seguinte. Que mais que você gostou dessa história toda? Conta pra mim. Oh, rapaz, eu gostei de tudo. Eu não tenho o que falar. E mais... Gostei mais ainda do atendimento, da amizade que eu fiz aqui com a família. Enfim, é tudo, é o conjunto da obra. Entendi. Né? Recomendo, então? Pelo amor de Deus. Recomenda. Demais, demais então, da fechou. Conta. Então fechou, eu quero agora, quero ver aquele mais... aperto de mão agora pra finalizar. É isso aí. Essa mais uma entrega aqui, pela... Aqui não tem como ter falsidade. É. Não, aqui não tem. Nessa hora não tem. Não tem, velho. E eu falo pro senhor André, a gente aqui é muita responsabilidade porque a gente, além de fazer motorhome, faz amigo. E amigo, exatamente. Amigo. E outra, hein, não tem essa... O que precisar aqui do Tomé, Tomé, eu quero assim, eu quero assado, ele... Não, vamos fazer como o senhor quer. E tem coisa que a gente também não sabe como fazer. Ele resolve. Ele resolve. E às vezes eu dou bronca. É da bronca, ele dá bronca. Isso não dá, não dá certo. Não, você não dá. Vai usar. Não vai usar. É besteira da sua cabeça. Fez eu economizar bastante. É mesmo? Fez. Fez você economizar? É, eu queria... Umas coisas que não precisava. Que não precisava. Ele falou, não vai gastar dinheiro que isso é besteira. Porque além de fazer o motorhome, ele também é campista. Ele é estradeiro também. É, ele tem o dele também. Então ele tá em loco. Ele sabe das necessidades nossas, né? Beleza. Quer deixar as considerações finais? Quer falar mais alguma coisa no final? Não, era basicamente isso mesmo, não, agradecer imensamente não quer o cunhado, a família. Não quer cobrar o cunhado, não quer falar com aquela nora, aquela sogra, sei lá, com alguém que não quer, eu sabe que não quer. Então, tá tudo incongruente aqui, como é que sabe? Não, tá tudo congruente. Tá congruente que fala. Eu não entendi o que ele falou. Então tá bom, então. Quer deixar algum recado, Tomé? A gente está à disposição, manutenção, uma reforma pequena, o nosso foco é esse. Quer fazer uma montagem, a gente também faz, caixa d'água, um banheiro. Teve um cliente esses dias que veio aqui e falou, Tomé, eu quero só meu banheiro, o resto eu faço. Beleza, trouxe, a gente fez. Bacana. Acabamos então. Aí, só que o banheiro já puxa um pouco de hidráulica, aí eu já tive que fazer algumas coisas a mais, mas entramos num acordo. A verdade é uma só, pelo menos é que eu sei. Você monta o motorhome do zero. Sim, sim. Tanto com o carro seu, tanto com o carro entregue, com o cara pode trazer o carro. Mas você gosta mesmo de fazer as pequenas reformas. Sim, sim. Tanto que tem um vídeo. Sim, eu não sei se eu deixei o vídeo, se eu não deixei, eu vou deixar aí, ó. Vou deixar no card aí. A gente fez um vídeo das pequenas reformas. Isso. Que ninguém quer, ele faz. Ah. Ele é especialista nisso daí e manda bem, né? E tem mais uma observação, tá? A documentação para o motorhome também foram eles que fizeram para mim.
Ótima e ótima observação. E esse motorhome tá para quantas pessoas? Esse tá para 6 pessoas. 6 pessoas. 6 pessoas. Isso. E ele entregou, ele que fez a documentação. Fizeram toda a documentação, ele e a esposa dele, a Luciana. Correu atrás aí de tudo, tudo isso daí. Tudo, ajeitou tudo. A única coisa, o meu único trabalho foi ter que levar o ônibus, claro, não tem jeito, isso. Ele não vai sozinho lá. Lógico. Para fazer a vistoria no Inmetro. Mas foi tudo mesmo, muito na tranquilo. Época eu ainda tava modificando minha carteira. Aí eu falei assim, André, eu não consigo. Entendi. Ir, porque lá... A carteira não era a carteira D? Era a carteira B ainda. B, agora é D. Agora você consegue levar, pode falar. Seu... Quando eu levei, ele ainda era ônibus, a minha carteira é D. Ah, entendi. Agora, a carteira é B. Agora é C. C? Pra pilotar esse aqui. Agora é C pra motorhome, porque ele é pesado, né? Ele é pesado, ele é C. 6 mil, pá, ele é grande. Passou de 6 mil. Bichão é grande, hein? É espaçoso. Vamos dar a tomada final aqui, ó. Vamos dar uma tomada final pra vocês darem uma olhada. Vocês... Ficar aí, vocês dão uma olhada como é que é o tamanho desse motorhome. Cara, show de bola, bacana pra caramba. Eu quero agradecer vocês. Quero agradecer o senhor pela confiança que o senhor depositou, no nosso canal. Quero agradecer ao Tomé por nos representar tão bem. Porque o Tomé, ele é o representante nosso, praticamente. A gente anuncia, a gente fala e o pessoal vem aqui e o pessoal gosta. Isso que importa. Então, pessoal, muito obrigado, viu? E agora... Vamos colar o primeiro selo de qualidade, hein? Vai ganhar o primeiro selo de qualidade. Mas peraí. Não, ele já colou um selo de qualidade aqui, ó. Esse povo não é fraco, não. Olha aí, ó. Roteiro empreendedor já puxou o meu tapete. Pera, vai colar. Vai colar o da Tomé? Vamos. Cola o da Tomé. Vamos colar o da Tomé primeiro. Cola em cima. Vou colar o meu aqui em cima desse aqui, ó. Olha lá, ó. Vai colar o selo de qualidade da Tomé. Olha aí, ele vai colocar os selos de qualidade, vão põe bem juntinho pra caber bastante, hein, bicho? Isso. É, olha lá. Ah, tem aí. Espaço pra... Ó, pra vou dar bastante. O primeiro selo de qualidade pra ele. O primeiro selo de qualidade, um oferecimento Gráfica Tucanos. Ó, o nosso selo de qualidade, se você quer um selo de qualidade bem feito assim, ó, fala com o pessoal da Gráfica Tucanos. Vou deixar o telefone deles... aí no descritivo, o descritivo fica logo abaixo do vídeo. E vai ganhar também um selo pequeno menor. Vai ganhar um selo menor. Eita lá. E vai ganhar ainda o selo de qualidade para colocar na geladeira, mais menor ainda. Um selo de qualidade mais menor ainda. E vai ganhar também o exclusivo chaveiro Deu na Telha do Careca. Pô. O cara fez o... O cara fez, ele fez pelo canal, ele merece. Ele merece, olha lá. Vai colar, cola em cima desses dois aí. Aí, aí, olha lá. Aí sim, o Zima Blue já vai sair daqui. Vai sair carimbado. Todo carimbado, cheio de selo de qualidade. Legal. Aí. Que vai encher. Que muda. Que o senhor faça muitos amigos, que isso aqui encha dos dois lados. Dos dois lados. E que fique igual a purpurina. Cheio de adesivo e cheio de amigo. Show de bola, obrigado, seu André. E depois você vai receber um do Zima Blue. Aí sim, tô esperando, hein? Caramba, galera, vocês viram, né? Pô, o motorhome tá top, bacana pra caramba, show de bola. Vocês viram como tá bonito. Foi feito aqui na Tomé Motorhome, saiu pelo canal. Seu André tá aqui, vocês viram aí, feliz da vida, contente, não tem pra ninguém. Só por isso só, já vale aquele joinha, se inscreve no canal. Pra se inscrever no canal de graça, não paga nada. Ativa o sininho, fica à vontade pra compartilhar. Quando você compartilha, você ajuda a gente pra caramba. E se vocês comentarem, vocês sabem. Eu respondo todo mundo, não deixo ninguém no vácuo. Beleza? Então é isso, pessoal. Beijo nos corações, fiquem com Deus, até a próxima. Tchau! Oh,